O povo brasileiro quer voltar a ser feliz. Quer oportunidade para trabalhar honestamente e poder colocar comida na mesa. Porque nada é mais triste do que ver um filho com fome. O brasileiro não quer nada mais do que merece. Quer ver o futebol no fim de semana, tomando uma cervejinha gelada. Quer ver os filhos na creche, numa escola de qualidade. Quer poder juntar um dinheirinho para viajar com a família no fim do ano. Tudo que a gente quer, já tínhamos conquistado. Infelizmente, perdemos o que já era nosso. Hoje, a gente olha o rosto dos brasileiros e enxerga ódio em vez de esperança. É preciso agir, e agir rápido, porque quem está com fome não pode esperar. Quem está na fila de emprego não pode esperar. O Brasil precisa de alguém que tenha experiência, que governe com o coração e com competência. Que em vez da briga, promova o diálogo. Que conheça o caminho para colocar rápido o Brasil nos trilhos de novo. Com paz, democracia, mais emprego e comida no prato. Como diz a Bíblia, quando o justo governa, o povo se alegra. É hora de voltar a ser feliz, e logo, porque é tudo para ontem. O Brasil tem pressa. O Brasil precisa de Lula, e Lula já. Lula já, pra acabar com a fome. Lula já, chama logo o homem. Lula já, pra que outro nome? Não dá mais, não vou mais. Nosso presidente, não podemos mais esperar. Tem gente que sempre foi Lula, tem gente que nunca foi Lula e agora tá lulando. Eu já lulei, e você? Lula já, pra olhar pra frente. Lula já, pra cuidar da gente. Lula já, nosso presidente, não podemos mais esperar. O Brasil tem pressa. O Brasil precisa de Lula. E Lula já. Lula!